this whole Ignorei-me time. com o rato. A sério? Yeah. Porque eu joguei esse jogo, ainda jogo CS. E CS até fiquei fixe naquilo. Então agora vou ver se jogo com isso tem melhor. Então agora já se podem calar. Pô, olha aí, cala-te lá, então. Estou louco. Melhor jogo, isso é engraçado, então. Olha, viste aí o mínimo, viste? Olha, tenho certeza. Este gato gasta tanta madeira, meu. Ei, a madeira é para gastar, cara. Ali ao. Ao coisa, ao vamo. Pronto, já não é, na capa. Espera, dá-me boa então. Bota do mix. Olha ali, gajo. Na zona corrompida. Estão atrás da pedra grande. Estou a falar sério. Já ouvi. O gajo vai bazar, mano. Já tá no shield esse. Oh, zona! I have medkit. Guys there. Let's go, guys! Let's kill him. Tá aqui um coisa. Um ghost. If anyone has sniper, são duas teams, ou duas, são duas ou três até, acho que até são três teams. Yeah. Mais um touch. 28, 25. Ei, 28, 57. Onde eles ficou sem shield, né? Só mais uma deck. Olha o gajo a bazar ali. 48 naquele que está na cena do gol. Tira-lhe 48 no shield. Já cá, te manda abaixo. Gui, um contigo. Um aí para ti, Gui. Sério que dou um toquezinho na hora e esta merda cai. Vou salvar o Gui. Yeah. Não caias, não caias. Yeah, cai. Fica atrás dela. Thanks, bro. F people close, I think. Yeah, tá um gajo aqui ao pé de nós. Tá aqui gajo comigo. Katos? Guys with Katos? Tem um e estamos bolas no low ground. Toma aqui. Oi! Tá aqui, é sozinho, acho. Onde? Aqui à minha frente. Onde é que estou aqui? Não está sozinho, Tati. Ajudem-me a puxar. Ah, ok. Onde é que está a minha posição mais? Ei, está aqui o. Ya. Ei, então não consigo construir aqui, meu! Ok, dois. E olha a zona, meu. Open there. Tá na vida? Ok. Oh, yeah. Okay. Consigo chegar ao gajo. Have guys fighting there. Tem big shield. Oh, one versus three, guys.
tem dois big shields. I have big shields. Ok. Can you take one? Come, guys, come with me, please. I'm gonna pick this high ground. Kick out. Ai, o quê? Aonde? Oh, é só. É morri de queda. Eu tava bem low e eu rebentei-me a mim próprio. No, it's low, it's low. Yeah, it's very low. One more shot. Or, yeah, survive me. It's better. We got this, guys. Não tenho vida. Go to low ground, maybe have shields and something. Joguei boa, mal. Here. Oh, it's low, it's low. GG comes to a top player better than Ninja. Falei 300 de dano neste partido.